Basílica de Santo Antônio de Pádua. Vai comprar Pádua. Pádua, eu falei. Pádua. Vai comprar um exemplo pra tua mãe. Sim, a mãe vem aqui, ela fica louca, né? Ela vai querer comprar todos os santos possíveis. Tem a lojinha? Eu vi que tem a lojinha. E não pode filmar lá dentro, não pode fotografar, embora que eu tirei algumas fotos. Aí tinha lá a língua do santo, a garganta e tal coisa, a roupa, ano de 1250, acho que era. Alguma coisa assim. Aqui dentro de uma lojinha com artigos. Assim como está na vitrina. O capitalismo chegou aqui também. Tem lugares que... Tem lugares que já faz tanto tempo que se passa gente, que o piso que é feito de mármore chega a estar fundo. Tanto tráfego.